meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Gente, fui para o curso, aí cheguei, tô lavando as roupas da semana, tá bom? Porque amanhã é domingo, né? Aí tô lavando as roupas, gente, pra começar a segunda mais leve. Aí tô gravando aqui no celular de Darlizinha, porque o outro tá editando o vídeo pra vocês. Então a imagem não vai sair tão boa, mas eu vou tentar melhorar bastante na edição. Então, gente, valorizem o vídeo, deixem o like de vocês, comentem. Vou deixar passando meu Instagram aqui na tela, então vão lá seguir, tá bom? E tô lavando, gente, tô testando um sabão aqui, que eu lembro de ter usado ele já. E voltei a usar porque pensa no cheirinho bom. Não tô nem usando amaciante. É, tem um amaciante aqui. Só que Flávia é bem enjoento com cheiro. Aí não tô usando, tá bom? Vou mostrar pra vocês aqui. Já gravei aí eu estendendo as roupas no varal, tá bom? Vou narrar vídeo. Tô lavando roupa na cozinha, gente. Porque eu preciso organizar de novo um cantinho lá na garagem pra mim. Porque, gente, não aceitem fazer lavanderia junto de garagem. A minha lavanderia lá na garagem, gente, e é muita bagunça. Todos os dias, se você ajudar todos os dias vai ter bagunça. Pelo menos aqui em casa é assim, gente, porque todos os dias Flávio tá lá na garagem, aí mexe com ferramenta, aí deixa em cima dos balcão, mexe com óleo, com essas coisas, aí vira aquela zona, gente, tá uma zona lá. Eu vou até gravar um vídeo pra vocês amanhã organizando. E por enquanto, gente, eu tô lavando roupa aqui na minha cozinha, por conta também das crianças, tá bom? Porque elas ficam sempre no meu pé. E eu tô aqui na cozinha, eu fico monitorando, prestando atenção nelas pra elas não se machucarem. Tá bom? Então é isso. Vamos acompanhar mais um vídeo aqui no canal. Gente, aí eu já dei uma lavadinha na pia. Já tava tirando as roupas que já tava há um tempinho batendo aí no tanquinho. Eu não deixo, gente, ele fazer aquele processo todo batendo, porque, pra mim, na minha opinião, o tanquinho limpa super bem, tá? E essas roupas que eu tava tirando aí da máquina são roupas que não tem muita sujeira, mas farda de escola, essas coisas. Aí tô colocando as roupas que eu comprei no bazar, são peças novas, tava tirando as etiquetas. E é sobre isso, tá bom? Vão acompanhando aí. Não se esqueça de deixar o like, tá bom? Comentem bastante. E vamos embora. Meus amores, aqui eu já tava estendendo as roupas, tá certo? Tinha enxaguado, não passei amaciante nas roupas, como eu falei pra vocês, Flávia é bem enjoento com cheiro. E esse sabão, gente, ele fica um cheiro super gostoso nas roupas. Me perdoe a qualidade da imagem, mas eu tentei melhorar 100%, tá bom? Coloquei até uma luz aqui fora pra ajudar na iluminação. O flash do celular tava ligado. Mas é por conta que esse celular aqui, a imagem não é tão boa, tá bom? Espero que vocês entendam. Não esqueçam de deixar o like, tá certo? E queria que vocês observassem aí, tá vendo? Esse balcão da garagem, como é que ele tá? Tá cheio de treco. E é assim, gente. Toda vez que eu for lavar roupa, se for lavar roupa na garagem, eu tenho que chegar bem cedo nessa garagem. Pra fazer uma manutenção aí, tirar essas coisas, fazer a limpeza, pra poder começar depois a lavar a roupa. E é sempre assim.
Ó, gente, eu estendi aqui já umas roupas, tá vendo? Essa calça aqui eu mostrei pra vocês nos vlogs anteriores. Eu comprei ela pra estágio, tá certo? Essa calça branca, essa daqui. Essa de ovelhinha eu mostrei pra vocês também, que eu comprei por R$ 5, gente. Essas roupas é nova, nova mesmo. Eu tirei a etiqueta agora pra lavar. É, só que essa daqui ela coloca tinta, mas sem problema. Lavei separadinho e deu certo. Aí lavei todas aqui, ó. É, lavei a roupinha de balé de Darli. Aí coloquei, gente, aqui, ó, pra melhorar a imagem, porque eu tô gravando no celular da Darli, coloquei uma luz aqui. A da garagem tá acesa, mas eu queria uma luz aqui pro muro, tá vendo? Aí já estendi aqui, ó, bastante roupa, vou estender mais. E aqui, gente, na parte da pia tá assim, ó. Lavei esses calçados. Aí aqui tá a roupa pra enxaguar. Esse aqui é o sabão que eu tô utilizando, ó. Pensa num cheirinho bom, gente. Esse Dixa IP Primavera. Rende bastante. É, por conta que ele espuma muito. E eu acho ele super cheiroso. Tô amando usar. Aqui já são roupas enxaguadas. Aqui eu vou terminar de enxaguar. E tô batendo mais aqui no tanquinho, tá bom? Ó. Aqui é uma coberta e uma cortina que eu tô batendo. Meu tanquinho, pra quem não sabe, é novo aqui no canal. É dessa marca aqui, ó, Colomark. Ele é 10 quilos. Gente, esse tanquinho aqui me ajuda demais, demais. Quando eu não tinha ele, eu sofria muito. Esse tanquinho aqui foi um presente que eu ganhei da minha mãe. Tá bom? Olha só. Aí tô aqui, ó. Ele tem acho que uns 3 anos, 4 anos, esse tanquinho. É, e tá aqui, ó. Me ajuda demais, demais. E esse pitoco? Gente, isso é muito raro acontecer. Ela dá beijo assim, espontaneamente. É muito raro isso acontecer. É muito raro, gente, isso acontecer, que ela não deixa, ela não gosta de beijo, ela não gosta de abraço. Bebê. Gente, aqui eu já tinha terminado, tá certo? De lavar as roupas. Gente, se alguém tem um tanquinho desse, parecido com esse, me diz aí, como é que abre ele para fazer a limpeza por dentro? Esse tanquinho meu já tem 4 anos e ele nunca foi tirado da tampa de cima. E eu queria muito tirar para limpar e eu não sei como é que tira. Vou até pesquisar no YouTube ver se tem alguma coisa parecida. Como vocês viram aí, né? Já tava lavando o tanquinho. Ia começar a lavar aqui o quintal, nessa parte que eu joguei a água. Tem muita gente que julga que lavar roupa de noite. Quem já se viu lavar roupa de noite, gente? Tem dias que é tão correria. Leva criança, busca criança, cursa, estuda pra prova, que às vezes não dá tempo, sabe? Durante o dia. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui que eu finalizei, ó. Tá vendo? Estendi já todas as roupas. Lavei aqui onde eu derramei a água do tanquinho. Já limpei o tanquinho. Aqui ficou os calçados. Aqui mais roupas. Essa aqui foi a cortina que eu lavei. Aqui no beco não vai dar pra vocês ver direito, porque tá sem luz aqui, tá certo? Mas, ó, tudo estendidinho até o final. Ó, tá vendo? Essa parte aqui pra lá, tudo é tapete. Tá vendo? E tá assim, graças a Deus finalizei. Ah, vou mostrar pra vocês aqui como é que tá a parte da garagem. Isso aqui, gente, já foi eu que dei uma meio que uma organizada aqui. Tirei, que tinha muita bagunça aqui. Mas deixa eu mostrar pra vocês aqui como é que tá, ó. Tá vendo? Gente, tá revirado. Aqui em cima também tava cheio de tralha, eu já tirei. Porque eu tava usando pra colocar os pregadores aí pra estender. Olha, fica assim, ó. Fica essa zona, sabe? Amanhã eu vou tirar essas coisas aqui. Vou jogar. O que não prestar, eu vou jogar tudo fora. Olha essa mesa. Ó. Aí fica assim, tudo desorganizado. Ó, isso ali é troço de garagem, tá vendo? Aí fica até meio que impossível de eu lavar roupa por aqui. Ó. Isso aqui eu posso organizar isso aqui tudo hoje, agora à noite. Amanhã vai amanhecer.
Pior do que isso aqui, gente. Vocês podem acreditar, ó. Amanhã eu vou tentar dar uma organizada aqui e vou gravar para vocês. Tá certo? Gente, aqui eu já tinha dado uma organizada na cozinha, tá bom? As minhas crianças já tinham dado banho, elas já estavam aqui jantando. Gente, eu sempre priorizo a dar banho assim na noite nelas para elas dormir bem melhor, sabe? Gente, aqui se encontra eu. Tava dando uma organizada na casa, passei a vassoura, organizei algumas coisas. Gente, eu tô tão cansada. As crianças estão jantando, eu mostrei pra vocês aí. Eu tô aqui, vou tomar um banho pra eu descansar. Tô assim, ó, exausta.